incêndio no edifício Joelma e as misteriosas portas que se fecham sozinhas. Quem passa hoje pelo edifício Joelma, na região central de São Paulo, não imagina que a construção foi palco do maior incêndio registrado na cidade. Em 1 de fevereiro de 1974, o fogo atingiu o local e deixou 187 mortos e 300 feridos. O intenso trabalho dos bombeiros durou mais de 10 horas. Alguns dos agentes relatam que um grupo de chineses chegou a morrer carbonizado dentro do elevador. Muita gente que estava no edifício se jogou pela janela por causa do incêndio. O Joelma existe até hoje e serve como moradia, além de estacionamento particular. Funcionários do local garantem que coisas estranhas acontecem ali, como portas e janelas fechando sozinha. Há até quem diga que fantasmas das vítimas dos incêndios perambulam pelos andares do prédio. Bom pessoal, esse foi o da lenda de hoje, espero que vocês tenham gostado. Foi uma lenda bem curtinha, tá? Um beijão e até a próxima. Tchau!